Olá, seja bem-vindo ao canal Guia LifeTech, eu sou o Rafael e nesse vídeo aqui eu vou mostrar para você um programa para checar aí a saúde da sua HD caso seu computador esteja lento ou apresentando falha na cópia dos arquivos ou deletar os arquivos ou falha no Windows mesmo. O programa que eu vou mostrar aqui nesse vídeo é o Crystal Disk Info. Eu já trouxe outros dois programas caso você tenha curiosidade de ver como eles são, eu vou deixar no card acima para você conferir. Mas partindo aqui para a instalação e download desse programa, você vai acessar o seu navegador da sua preferência. O link do desenvolvedor do software eu já vou deixar na descrição do vídeo para você acessar o site diretamente. E ao acessar o site, você vai checar esta página aqui. Você vai clicar nesta parte aqui, Crystal Disk Info, para fazer o download dele. Caso não inicie automaticamente aí no seu navegador, você vai clicar neste link aqui, Crystal Disk Info. Ele vai ter o número da versão .exe. O download é bem pequeno do instalador e a instalação é bem rápida também. Ao final, você vai ver ela aqui embaixo, já disponível para você clicar, e você vai clicar nela para executar a instalação. Caso apareça essa janela, você pode clicar em executar. E caso apareça esta janela, você pode clicar em sim. Aqui você vai ler os termos do contrato deles, vamos clicar aqui em Eu aceito o acordo para continuar a instalação e vamos clicar aqui em Próximo. Aqui podemos clicar em Próximo novamente, aqui podemos clicar em Próximo também. No fim, você pode deixar essa caixa aqui marcada para ele criar um atalho do programa na sua área de trabalho. Clique aqui em Próximo e por fim em Instalar. Como citei antes, a instalação é bem rápida, mesmo que você não tenha um SSD no seu computador, ele vai conseguir instalar bem rapidamente. Ao final da instalação, você pode deixar esta caixa marcada aqui para ele já executar o programa, e clicar aqui em concluir. Você vai aguardar então uns segundinhos para ele iniciar aí no seu computador. Ao abrir o programa, ele vai mostrar aí para você a saúde de todas as HDs que ele detectar conectada aí no seu computador. Aqui no meu caso, você pode ver que várias das minhas unidades estão saudáveis, exceto por uma aqui, esta última aqui, no disco 5. Se você se deparar com alertas em amarelo ou em vermelho, possivelmente a sua HD está com algum defeito e deve ser feita a substituição do dispositivo. Você deve fazer o backup imediatamente de todos os seus arquivos e verificar com o técnico, se você não for, a troca desse dispositivo. Talvez o seu computador esteja apresentando lentidão, ou mesmo falha na cópia, ou recortar ou deletar os arquivos aí do seu computador. Se você não gostou muito desse programa e prefere utilizar outros programas tanto para checar ou verificar um que seja melhor para você, nos vídeos do card acima eu mostro mais duas opções que você tem para instalar e verificar aí no seu computador. De última dica, este alerta aqui também pode ser apenas um cabo mal conectado. Então vale a pena você verificar aí no seu computador. Agora eu vou ficando por aqui, eu espero que esse vídeo tenha ajudado você. Se sim, por favor me dê uma forcinha também, deixe seu gostei no vídeo e compartilhe com mais alguém. Se você gostou desse tipo de conteúdo e quer continuar recebendo mais dicas e novidades, por favor se inscreva aqui no meu canal. Se você ficou com alguma dúvida ou tem sugestões de novos vídeos, por favor deixe aí nos comentários também. Aproveita e comenta aí se a sua HD está tudo certinho ou se está com defeito. Aqui ficou alguns vídeos para você continuar aprendendo mais. Muito obrigado e até o próximo vídeo.